Vamos conhecer agora mais sobre hipófise e suas importantes funções. A hipófise, ou pituitária, uma glândula de secreção interna, está situada na base do crânio e regula outras glândulas endócrinas do organismo. As alterações das funções da hipófise podem determinar anomalias orgânicas diversas. O nanismo e o gigantismo, por exemplo, são situações em que os indivíduos apresentam, respectivamente, pouco crescimento ou crescimento excessivo. Olá, pessoal. Aquele abraço. Tudo bem com vocês? Mais uma vez juntos, né? Chegou a vez da aula de biologia. É um prazer estar com vocês novamente, né? Para juntos batermos um papinho, né, sobre a vida, é verdade. O tema da nossa aula de hoje é o estudo de uma glândula mestra, a chamada hipófise ou pituitária. A glândula mestra. Uma grande glândula de grande importância no organismo, né? Essa glândula, ela controla várias outras, né? É importante em grandes processos, em muitos processos do organismo. Por exemplo, no crescimento, né? Você sabe que se ela falhar, né? Pode, inclusive, causar o chamado nanismo, né? Às vezes, se a hipófise trabalha mal, pouco hormônio de crescimento, ele fica nanico, né? É verdade, professor. Se o cara produzir muito hormônio, ele fica gigante. É verdade, é verdade. Né? A glândula, motivo do nosso estudo de hoje, é a hipófise ou pituitária. Uma glândulinha de aproximadamente aí, o tamanho de uma ervilha, a forma ovoide, né? Vamos dar uma espiadinha nessa glândula? Vamos, acompanha comigo aqui. Vamos ver essa glândulinha. A hipófise ou pituitária. Glândula que se localiza na base do cérebro. Na base do cérebro, né? Essa glândulinha, ela tem a forma de um ovinho, um centímetro de diâmetro, aproximadamente, né? Ela se comunica com uma parte muito importante do sistema nervoso central, que é o hipotálamo. Por sinal, o hipotálamo comanda a hipófise, viu? Tá? Como se o hipotálamo fosse o diretor-presidente de uma firma, diretor-presidente, a hipófise fosse o gerente. As demais glândulas, os operários, né? A hipófise seria o gerente, né? A hipófise, ela tem três partes. A parte anterior, a adeno-hipófise, parte anterior. A hipófise intermédia, ou intermediária. E a parte posterior, a neurohipófise. Vamos recapitular? Está aqui, hipófise anterior, adeno-hipófise. Hipófise intermediária, parte posterior à neurohipófise, né? Comunicam-se através do trato hipofisário com uma parte muito importante do sistema nervoso central, que é o nosso hipotálamo. Certo, pessoal? Essa glandulinha também está ligada à mudança de cor em alguns animais, né? Chamado mimetismo. A hipófise intermédia produz um hormônio, a intermedina, que mexe com as células pigmentares, os chamados cromatóforos, e faz o animal mudar de cor, né? Falou em mudança de cor, você lembra de quê? De camaleão, né? Quem é que produz o hormônio intermedina? O hormônio intermedina é produzido na parte intermediária da hipófise, né? De alguns répteis, como o camaleão, de alguns anfíbios, caso de algumas rãs, de alguns peixes, né? Vamos recapitular? Acompanhe, aqui está. Olha lá. A hipófise intermédia, ela produz o hormônio intermedina. O hormônio intermedina ajuda o animal a mudar sua cor para ele ficar mimetizado, camuflado, facilitando o ataque, né, a defesa. Certo, pessoal? O que facilita a caça também, né? Ataque, defesa, caça. Mas, professor, é verdade que a hipófise também está ligada ao nascimento, ao parto? É verdade. A parte nervosa da hipófise está ligada ao parto, né? O hipotálamo, ele produz um hormônio chamado de ocitocina. Esse hormônio produzido no hipotálamo, ele aumenta as contrações uterinas, para que o parto seja normal, né? Esse hormônio é produzido no hipotálamo e armazenado na parte nervosa da hipófise. Tá? Esse hormônio ajuda, então, ao nascimento, promove as contrações uterinas para ocorrer o parto, né? É verdade que também precisa de um outro hormônio, que é a relaxina ovariana, para dilatar o colo, para o nenê sair. Né? A hipófise nervosa, a neurohipófise, armazena o hormônio ocitocina. Esse hormônio é produzido no hipotálamo. Ele que aumenta as contrações uterinas, né, para que ocorra o parto. Né? Acompanhou? Tá? Quer recapitular essa história?
Olha uma espiadinha no próximo visual, veja aqui comigo, olha lá. Hormônios do hipotálamo, hormônios hipotalâmicos, que são armazenados na parte nervosa da hipófise. São armazenados na parte nervosa da hipófise, né? O primeiro deles é a ocitocina. Hormônio que é eliminado na corrente sanguínea, aumenta a concentração, principalmente quando termina os 9 meses de gravidez, né? De gestação, tá? Ele provoca as contrações do miométrio para que o parto ocorra normalmente, né? Se falhar, vai ter que fazer cesariana, é verdade, né? Curioso que ele também facilita a saída de leite da mama. Saída de leite da mama também, a injeção de leite, né? Tá? Se a mulher produziu ocitocina, ela vai ter a contração e também vai poder amamentar. Às vezes a mamãe, às vezes ela produz pouco ocitocina e ela tem o leite e o leite não sai. Precisa da ocitocina para o leite sair, né? Tá? Precisa da sua ocitocina para o leite sair. Pega um sprayzinho aí com ocitocina, pulveriza aí no nariz da mamãe, quem sabe o leite vai sair com maior facilidade, né? Tá, hoje tem ocitocina spray, né? Às vezes a mama tem o leite, mas o leite não está saindo. Falta de ocitocina, né? Pulveriza aí no nariz, há muitos vasos sanguíneos aí circulando no nariz, absorve nesse hormônio e promove a saída de leite da mama materna, né? Tá. Além disso, a hipófise nervosa também armazena um outro hormônio hipotalâmico. Acompanha aqui comigo, né? Um outro hormônio hipotalâmico, né? O hormônio antidiurético ou vasopressina. Hormônio antidiurético ou vasopressina, tá? Esse hormônio, ele facilita a reabsorção de água nos túbulos renais. Ele faz a pessoa urinar menos, mais hormônio, menos urina. Menos hormônio, mais urina. Mais hormônio, menos urina. Menos hormônio, mais urina. Hormônio antidiurético. Professor, e se a hipófise produzir pouco desse hormônio antidiurético? Menos hormônio, mais urina. A pessoa vai ter uma poliúria, vai urinar muito. E como ela urina muito, o hipotálamo dela vai sentir uma sede excessiva, né? O indivíduo que vive com sede, está sempre com sede. O professor, ele não é diabético. Diabetes insípido. É o indivíduo que tem diabetes do tipo insípido. É o cara que urina muito e, portanto, sente uma sede excessiva. É falta de hormônio antidiurético, né? Para ter uma vida normal, ele vai ter que receber esse hormônio, viu? Hormônio antidiurético, né? Tá? Na diabetes insípida. Na diabetes insípida... O ADH vai faltar. Foi o hipotálamo que deixou de secretar. Na diabetes insípida, o ADH vai faltar. Foi o hipotálamo que deixou de secretar. Professor, é esse diabético que tem muito açúcar no sangue? Não, esse vai ser um outro diabético que nós vamos estudar numa outra aula, problema de pâncreas, falta de insulina, né? O diabetes mellitus tem falta do hormônio insulina, tem muito açúcar no sangue, tem que receber insulina. O diabetes insípida tem que receber ADH. A pessoa que urina muito, tem falta de ADH. Faz uma urina insípida, é uma urina que tem muita água. É insípida, quase não tem sal. Você sabe que uma comida insípida é uma comida que não tem gosto, não tem sal, não é isso? Uma urina insípida é uma urina que é só quase água que sai, né? Falta de hormônio antidiurético. Professor... A parte anterior da hipófise, o que ela faz? Meu amigo, a parte anterior da hipófise, a adenipófise, produz vários hormônios, né? Acompanhe comigo, olha. Hormônios da parte anterior da hipófise. Hormônios da adenohipófise. Aqui estão, né? Hormônio de crescimento, somatotrófico, né? Hormônio de crescimento. Tem muito senhor de idade que anda tomando esse hormônio aí, né? Hormônio de crescimento, né? Para prolongar sua juventude, praticar esporte, né? Tá? Tem também um hormônio que estimula a casca da glândula suprarrenal, né? Tem um hormônio que estimula a tireoide, e também os hormônios que estimulam as gônadas, o folículo estimulante, o hormônio luteinizante e o luteotrófico. Hormônios que atuam no chamado ciclo menstrual, né? Que nós vimos numa outra aulinha, né? Hormônios. Mas, professor, aquela história de crescer muito e crescer pouco, como é que é? Como é que é? Veja aqui no nosso quadrinho, olha lá. O que acontece se uma criancinha produzir pouco hormônio de crescimento? Nanica, né?
pouco hormônio de crescimento vai dar origem ao nanismo, né? Como aquele portuguesinho que está no livro de recordes, né? Que apareceu no início do programa, 75 centímetros de altura, né? Portuguesinho, a hipófise dele produzir pouco hormônio de crescimento, né? Está hipossomatotrofismo, né? Se produzir muito hormônio na infância, vai ser um gigante, não é isso? Tá, ele vira com 2,10 m, 2,15 m, 2,20 m. Futuro jogador de basquete, quem sabe, né? Tá, gigantismo. Mas, professor, até que idade é para produzir hormônio de crescimento? É na juventude, né? Quando fica adulto, geralmente não produz mais, né? Mas se, agora, o que acontece uma pessoa, depois de adulta, produzir muito hormônio de crescimento? O que pode acontecer? Você ouviu falar em acromegalia? E viram que tem mais de 20, 23, 24 anos, produz muito hormônio de crescimento? Fica com acromegalia? Crescimento nas extremidades. Cresce o queixo, não é isso? Cresce a mão, cresce a testa, cresce a orelha, né? Acromegalia, excesso de hormônio de crescimento em idade adulta. Pessoal, bye bye, tchau.